Eu te desafio a comentar a palavra tigre de olhos fechados. Será que você vai conseguir? Ei, seus lindos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no canal. E no vídeo de hoje eu vim trazer mais um vídeo de item grátis aqui pra vocês, que eu sei que vocês amam, porque eu amo muito esse tipo de vídeo. Então, antes do vídeo começar, se você quiser estar aparecendo aqui no canal, é só comentar a hashtag Minota que você tem chance de aparecer no final do próximo vídeo. Quanto mais comentar, mais chance de aparecer. E também já aproveita e deixa o seu like e se inscreva no canal. Estamos rumo aos 40 mil inscritos. Então é isso, chega de enrolações e bora lá começar esse vídeo! Você vai primeiramente entrar no jogo chamado Twice Squad, é esse daqui. Você vai clicar para entrar. Assim que você entrar, a primeira coisa que você vai fazer é seguir aqui a minha personagem. Vai ser bem rapidinho e bem simples. Basicamente, você vai ter que vir aqui no Pier, tá? Que é essa arinha ali onde tá escrito Twice Pier. E você vai ter que ir na Montanha Russa. É, só isso mesmo. Chegando na Montanha Russa, você vai subir aqui nela. E você precisa esperar o carrinho ali da Montanha Russa chegar pra você sentar. Assim, você vai ter que ficar andando assim um pouquinho até você conseguir sentar. E você vai precisar clicar ali, tá vendo onde tem a parte da foto, e tirar uma selfie. Assim que você clica pra tirar a selfie, você já consegue o band-aid do item grátis. É só isso e você já vai estar conseguindo o item grátis. Esse foi o item que eu peguei, ele é super bonitinho e ele super combina pra festas, com um look mais neon e tudo mais. Eu gostei bastante dele, ele fica uma gracinha e super combinou com o lookzinho que eu coloquei. E eu quero saber de vocês o que vocês acharam desse look e desse item grátis, que ele é de costas. É um rádio, né? Basicamente bem gigante e bem bonito. Eu particularmente gostei bastante dele. O próximo item você vai pegar no jogo chamado Solar Punk Simulator. Assim que você entrar no jogo, a primeira coisa que você vai fazer é ir pegar o seu pet ali na parte do básico. E eu já acabei coletando o meu pet, mas não tem problema, vou mostrar como você coleta. É só você apertar o E e aí você já vai coletar o seu pet. E aí você só precisa equipar ele e pronto. Bom, o objetivo do jogo pra você estar conseguindo o item é passar por 4 portas dessas aí, que são tipo levels, tá? E aí, cada level tem uma quantidade de feijõezinhos amarelo. E aí, pra você coletar esses feijõezinhos amarelos, é só você ficar abrindo que nem eu tô abrindo. O level 1, você precisa abrir a porta de 2000, então, assim que você coletou, você clica em S e você coleta. E pra você ir pro próximo nível, é 4500. E aí, ó, é só você clicar do jeito que eu fiz ali, clica na caixa, você vai esperar e vai coletando os feijõezinhos, conforme você for passando de level. E aí, eu já vou conseguir desbloquear mais um level, aperto E, colocando yes ali, e aí eu vou ter que desbloquear aqui, e mais uma, desbloqueando 4 na verdade, né? Esse daí já é o último, desbloqueei ali o terceiro e o quarto, o terceiro eu acabei não gravando, mas tudo bem. E aí depois que eu desbloquear todos, vai chegar essa parte aqui que tem essa máquina e tudo mais. E pra você ganhar o item, você só precisa equipar 100% uma dessas daqui, não precisa ser todas. Você escolhe uma, por exemplo, escolher essa, essa ou essa, e aí você vai ter que conseguir esses diamantes. E pra você conseguir os diamantes, é só você ficar coletando as caixas iguais. E aí, ó, pronto, eu já tinha os diamantes suficientes e eu consegui equipar uma 100%. Não sei se vocês perceberam que já apareceu o band-aid pra mim, porque eu já consegui o item, belezinha? Então, bora lá ver como é esse item. Então, pessoal, esse foi o item, sim, gente. É uma nave espacial. Olha isso, como ela fica legal. Parece até um peixinho. E é assim que ela fica de trás. E ela fica assim de frente. Eu vou andar aqui pra vocês verem como ela fica. Eu achei que ficou bem legal e é bem diferente. Eu nunca tinha visto um item assim no Roblox. E aí, gente, vocês gostaram? Então, pessoal, esse foi o vídeo. Eu quero saber o que você achou dos itens aí nos comentários. Espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijo até o próximo vídeo e tchau, tchau!